Olá, galerinha do canal Aprender a Pensar, tudo bem? Hoje este vídeo é para te ensinar a junção do som da letrinha J com as vogais. A criança precisa aprender o nome das letras e o som das letras. E ela também precisa aprender como é que acontece essa junção das letras com a consoante, com a vogal e que som que é formado. Ela precisa saber o som da consoante e o som dessa vogal, para quando juntar, ela saber fazer a pronúncia correta, tá bom? É claro que vocês vão fazer uma exploração dessa letrinha J de uma forma muito mais ampla, com práticas de letramento, de leitura contextualizada, com gênero textual, com atividade, com objetivos para explorar a letrinha J, as sílabas que envolvem a letrinha J, tá? Em várias atividades de fixação para essa criança avançar. Aqui nesse vídeo eu vou te mostrar somente a exploração dos sons, a pronúncia e a junção para formar a sílaba e a pronúncia dessa sílaba, certo? Então vamos lá. Começando, para fazer o som do J, ó, coloque o dedinho aqui na frente da boquinha e você vai perceber que a nossa boca, ó, ela faz esse formato. Vocês estão vendo o que acontece aqui em cima da minha boca? Como se fosse uma dobrinha, porque ela fica um pouco inclinada. É importante mostrar e refletir com a criança para ela fazer o som do J, colocar o dedinho aqui e perceber. Tá? E mostrar a diferença que muitos confundem do J com o G, que é a letra G, tá? É diferente. G com J. Então vamos lá. J, a, já. J, é, Gé. J, I, gi. J, o, jó. J, u, ju. Então, primeiro vamos fazer o som do A. A, E, I, O, U. J, a, já. J, é, Gé. J, I, gi. J, o, jó. J, u, ju. E todas as vezes que você for pronunciar uma palavra que começa com J, olha essa palavra, gente, jacaré. Qual é o começo, o som do começo da palavra jacaré? Ah, então vamos circular aqui o J e o A. Vamos fazer o som. O som do J, J. O som do A. Então fica o som de já. Ah, olha essa palavra. Jéssica, o nome de uma pessoa. J, mais é Jéssica. Ah, Giló. Então vamos pronunciar J mais I. Gi, de Giló. Jogou. J mais O. Jó, jogó. Juiz. J mais U. Ju. Juiz. E assim as crianças elas vão percebendo essa relação do som com a escrita todas as vezes em que elas forem pronunciar a letrinha J. Em qualquer situação de atividades que ela esteja fazendo, ela vai lembrar essa relação do movimento da boquinha, do som produzido por essa consoante e por cada vogal, certo? Então, façam esse movimento. Está explorando a letrinha J com as crianças, está explorando textos que envolvam sílabas do J, aproveita, trabalha a consciência fonológica, trabalha a consciência silábica, trabalha a consciência fonêmica, tá? Para a criança perceber essa relação. Se a criança não percebe essa relação do som, tá? Com a letrinha, com a sílaba, com a palavra toda, com a pronúncia da palavra inteira, ela consequentemente terá dificuldades
em seu processo de alfabetização e essa criança não vai avançar, certo? Espero que eu tenha ajudado vocês. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, deixe o seu comentário, compartilhe esse vídeo, salve o vídeo, tá bom? Obrigada e até o nosso próximo vídeo.